Uma maleta mágica sai todas as primeiras quartas-feiras de cada mês da Biblioteca de Penafiel em direção à aula de pediatria do Hospital Padre Américo. Dentro da mala saem histórias, atividades, carinho e muito amor para as crianças que estão internadas no serviço. É uma maneira de trazer as histórias a estas crianças que muitas vezes não estão habituadas ao contacto com a história, com o livro, e até porque muitas delas nunca foram à biblioteca, não estão habituadas a estes hábitos, e ao mesmo tempo, enfim, proporcionar-lhes um dia um bocadinho diferente daqueles que eles têm aqui no hospital. É uma forma de esquecer um bocado o internamento, porque por muito bom que seja estar aqui, entre aspas, é sempre um processo evasivo, e tendo uma atividade vinda do exterior, é diferente, acabam por exteriorizar um bocado as emoções e sentir que há coisas boas cá dentro. Gostaste de ouvir as histórias hoje? Sim. Foram giras? Sim. Olha, hoje foi um dia especial, teve aqui muita gente, mais animado. Sim. Foi divertido? Sim. Deu para passar o tempo? Sim. Olha, e para além disso, também estiveste a fazer ali caixinhas, não foi? Sim. Que caixinhas eram aquelas? De roçado. De roçado, muito bem. Olha, tu já estás aqui há muitos dias no hospital. Sim. E hoje foi assim um dia mais especial, não é? Teve pessoas novas a contar histórias. O convite foi feito à biblioteca pelo hospital no sentido de prolongarem a iniciativa ao longo do ano. O primeiro contacto, como eu disse há cerca de um ano, foi a educadora aqui, da educadora Fátima, que nos contactou para cá virmos. Nós começámos a vir, mas sem ter caráter de regularidade. Depois houve um pedido pelo responsável do setor da pediatria, Dr. Braga da Cruz, para que realmente viéssemos com caráter de regularidade, e nós a partir daí aceitámos o convite e temos vindo todos os meses. Tornar o internamento mais fácil e menos penoso para as crianças é o objetivo que faz com que a maleta mágica saia da biblioteca uma vez por mês. De qualquer das formas, a mensagem que também queremos passar aos miúdos é que quando saírem daqui, já estiverem de boa saúde, que nos vão visitar a Biblioteca Municipal de Penafiel.